Ainda no Vale do Rio Doce, uma troca de tiros de homens armados contra a polícia militar deixou os moradores da cidade de Capitão Andrade assustados. Duas armas de fogo calibre 12 foram apreendidas. O policiamento percebeu um velho conhecido das forças de segurança correndo em direção a um lote vago. O suspeito atirou sem direção, mas percebendo o risco, os militares também efetuaram disparos. O que a equipe não sabia é que uma dupla de moto estava na cola do rival e se envolveu na ocorrência. Resultado: 3 presos e um adolescente apreendido. O major da Polícia Militar, Matheus Lopes, informa outros detalhes. Em continuidade à operação realizada no mês de agosto, juntamente com a FICO, que é a Força Integrada de Combate ao Crime Organizado, a Polícia Militar, durante a operação, deparou com alguns indivíduos em conflito de gangue, realizando disparos de arma de fogo. Com a operação em andamento, né, conseguimos reprimir esse crime, apreendendo duas armas de fogo e efetuando a prisão de 4 pessoas. Mesmo diante da gravidade do fato, ninguém saiu ferido, a Polícia Militar conseguiu efetuar a prisão, né, de forma cautelosa, de forma que ninguém, nem os militares, nem outras pessoas foram atingidas durante, né, esse fato. A polícia, ela continua essa operação, né, tanto preventivamente como repressivamente, de forma a trazer tranquilidade à população, né, de bem, de Capitão Andrade, como de toda a região de Governador Valadares. Nós estamos intensificando as nossas operações voltadas principalmente aos crimes violentos contra a vida, de forma a reduzir esse índice na nossa região. A participação da população é fundamental na realização da segurança pública, né, e você pode fazer através dos canais de comunicação 190 ou 181, né, que é sigiloso. Você pode estar efetuando denúncias, seja tráfico de droga, porte ilegal de arma de fogo, posse. Então, algum fato criminal que tenha na sua cidade, você pode estar fazendo por meio do 181.